amores, tudo bom com vocês? Meus amores, no vídeo de hoje a gente vai estar fazendo uma brincadeira com vocês que vai ter torta na cara, gente. Faz tempo que a gente não faz uma brincadeira dessa no canal, tava precisando, né, amor, de uma diversão. Mas, gente, essa brincadeira com a torta na cara, nós não vamos fazer de perguntas. Dessa vez vai ser com aquela brincadeira, quem sou eu? Vai ter que ser de adivinhar, tá? Primeiro eu quero mostrar pra vocês que a gente tem aqui pra adivinhar desde objetos, gente, tem várias coisas, tem fruta, tem brinquedos e tem personagens. Tem personagens infantis também, tá vendo? Tem de tudo aqui, gente, ó, tem um monte de coisa. E aí vai ser assim, nós vamos começar a brincadeira, o Reginaldo contra o William e eu contra a Mari. Aí quem ganhar do Reginaldo ou o William ganhar vai jogar contra quem ganhar de mim e da Mari, certo? É. E vamos fazendo assim. Quem perder também vai jogar com o perdedor. Vamos fazer um contra o outro, gente. É. E aí nós não vamos colocar na testa, igual a brincadeirinha do quem sou eu, nós vamos colocar lá na parede, certo? E aí a pessoa vai ficar na frente, assim, do mesmo jeito que, eu tô aqui, ó. E a pessoa vai estar vendo o desenho. Aí ela vai perguntar. Ela pode fazer duas perguntas. Por exemplo, eu sou um objeto? É. Não. Não. Ah, eu sou um personagem? É. Sim. Entendeu? É só duas perguntas. E aí, depois de duas perguntas, ela já tem que falar o que, que ela é. Se ela errar, ela leva a tortada. E se ela acertar, quem leva a tortada é quem tava contra ela. Certo? Então, vamos lá. Vamos chamar a aqui, Mari. Ó. Mari Teles e o William. A Mari, o William e a Isa. E a Laurinha. Então vamos lá, gente. Vamos começar, que eu não vejo a hora de dar uma tortada aqui, ó, nesse cara aqui. Ó. Que os jogos comecem. Que os jogos comecem. Bora. Meus amores, vamos lá começar. Tirar ímpar ou par? Ímpar. Ganhei. Já comecei ganhando, hein? Agora o William vai ficar aqui, ó, na frente da câmera e eu vou escolher aqui, né? Okay. Vamos lá. Pode olhar não, viu, William? Pode perguntar, vai, fala. É um animal? É o quê? Um animal? Não. Hã? Você tá nervoso, William? Fala, William. Qual que é o outro, William? Calma, William. Fala, William. Vai, William. É um personagem? É um personagem, é, William. É um Minion. Minions? Pô, William. Caramba, você acredita, gente, que ele acertou, gente? Que ele acertou, gente? Que ele acertou, gente? Ele acertou! Dá o close, William, dá o close, chega mais! Ele acertou, ai, gente! Não foi dessa vez, eu tô lascado. Vamos lá, meus amores. Vai lá, você fala. Vamos lá, gente. Eu ia falar frouxo. Ai, eu ia falar frouxo. Fala, gente, morre. Agora é minha vez. Vamos lá, gente, agora é minha vez. Eu que vou vai fazer nada, a pegadinha. Vai nada, cara. Vai nada. Pronto. Tá prontinho. Pode fazer a pergunta. Eu sou um desenho? É. É? Eu sou um desenho? Sim. Eu sou o Homem-Aranha? Não. Ah! Tá gelado, hein? Caraca. Olha lá quem que é você, olha lá, olha lá. Olha lá, Ali. Olha lá, Ali. Olha lá, caraca. Agora eu e a Mari. O momento mais delicado, né, Mari? Estamos maquiados, nos arrumamos aqui. Então vamos lá, é ímpar, né? Vamos lá. Ímpar. Par. Vamos ver. Então vai, vai, vai. Tô nervosa, gente, eu queria passar por esse momento. Mari, só o narizinho.
Dani. Agora sou eu e vamos preparar aqui pra mais levar outra tortada. Você tá brava, Mari? Não, estou assim. Não sou nada competitiva. Tô tudo tranquilo. Não, não podemos levar no pessoal, né, gente? Não. Nunca mais ele vai almoçar na Mari. Acabou o bolinho da Mari. Eu vou pegar o branco pra não copiar o rosa, entendeu? Tá bom, ele tá bom, tá bom. Pode perguntar. Vamos lá. É de comer? Não. É uma menina? Não. Pode falar. É um avião? Não, meu amor, não queria, meu amor, não queria, meu amor, não queria. Novo, gente. Dá uma estrela, dê uma estrela, dê uma estrela. Ai, eu não lula. E eu vou acabar o dia com a cara limpa, gente, é isso mesmo. Gente, como eu ganhei, eu vou jogar de novo. O Reginaldo tinha empatado com o William, eles tiraram nesse par. E o Reginaldo ganhou, né, meu amor? Está pronto? Vai levar uma tortada de mim, que eu tô me achando, né, gente? A Anny tá com uma sorte danada. E aí, quem que vai começar? Par. Ímpar. Ganhei. Ai, pode ir, eu deixo você ir. Eu vou me vingar, você vai se vingar pela Mari? Mari, começou? Uhum. Pode perguntar. Eu sou um personagem? Então você é um personagem. Peraí. Eu sou um personagem masculino ou feminino? Masculino. Calma. Ó, oh, não puxou meu cabelo, hein? É daqui pra lá. Vai, Anny, vai, Anny. Eu sou o Batman. O Batman. Sento, que com devagar. Sento, que com devagar. Sento, que com devagar. Nossa, cara. Hoje eu vou sair com a minha maquiagem intacta, gente. Não, não pode, cara. Não, mas não é sério, cara. No final, a Isa vai escolher o vídeo pra licença. Não, você é muito bobo. Calma. Então, calma. Devagarzinho. Da barba. Assim, ó. Nossa, é. Foca, ninja. Mostra pra sociedade. Enfim, dentro do nariz do Reginaldo. Nossa, é. Ai, eu acho assim, né, gente? Sabe aquele momento da vida que você está se achando a última bolacha do pacote? Eis aqui. Nossa, é. Você tá lascado, né? Vamos agora, eu, né? Nossa. Não, olha, torce por mim, cara. Torce pra ela tomar uma tortada. Eu vou torcer. Tá se achando. Fica aí, hein, cara. Nossa. Pode perguntar, fica à vontade. Eu sou alguma coisa de comer? Sou uma fruta? Não. Eu sou um desenho? Não. Vai, gente, você tem só alguns minutinhos. Eu sou um avião. Deixa eu só conferir, eu já esqueci, cara. Putz, oxa. Ai, gente, não pode me sujar. Não vale, eu tô ganhando, gente. Eu não levei nenhuma tortada. E agora, meus amores, a única pessoa que ainda não levou uma tortada da minha pessoa é o William. Come on, baby! Então vamos ver quem vai ganhar aqui, né? Ele tá com medo. Ele tá com medo. Pai, você ganhou. Vai lá, William, deixa. Então vai, minha gente, concentração aqui. Só vou começar a me concentrar no que ele tá colocando lá. Prontinho. Pode perguntar. Eu sou de comer? Não.
Eu sou um personagem? Sim. Eu sou o Minions. Ah, o Minions. Ah, não, não. Ah, não. Ah, pelo amor de Deus, cara. Olha lá. Meus amores, Deus está comigo nesse dia, né, gente? Hoje eu vou fazer devagarzinho, com carinho. Gente, agora se ele acertar, eu tô ferrado. Porque ele vai descontar por todo mundo, gente. Meu Deus. Então, vou lá. Ah, né? Acertar todas aí é difícil, hein? Com meus olhos cheios. Vai, menino, pode perguntar. É o personagem? Não. É um desenho? Não. É uma nuvem? Não. Agora falta quem, Anne? Agora é eu e a Isa, gente. Vamos finalizar esse jogo. Eu e a Isa, vem a Isa. Vem cá, Isa, deixa eu mostrar vocês. Eu não vi, de meu Deus, essa daqui, gente. Você quer colar lá? Pode colar, meu amor. Vai lá, colar. Vai lá, gente. Ela vai colar. Vamos ver, né, gente? Tira o outro pra ela, né? Tira o outro. Peraí, deixa eu tirar esse pra você. Pode colar aqui embaixo mesmo, tá, meu amor? Vai. Eu prometo que não vou olhar, tá bom? Isa. Eu sou um personagem de um desenho? Uhum. Sou? Eu sou menina ou menino? Menino. Menino? Eu sou o Bob Esponja. Ah! Oi, filha, capricha! Não, gente, isso não pode, isso não está acontecendo comigo! Vai. Nossa, aí sim. Isso não vale, gente. Isso é uma humilhação. Agora a Anne com a Isa. Agora é eu, viu, Isa? Se prepara, Isa. Se prepara, Isa. Gente, eu vou fazer com carinho na Isa, tá bom, gente? Não vou judiar na Isa. Pode perguntar, Isa. Meus amores, espero que vocês tenham gostado. Não ligue que a gente gravou de noite. Já tá quase, praticamente muita noite, né, amor? Tá esquecendo. É. Só que, né, a gente não deixou de gravar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu joinha, se inscreva no canal, você que não é inscrito. Se vocês querem mais brincadeiras desse tipo, deixem aí nos comentários, tá bom? É isso aí. A gente vai tentar fazer com o Osmar e com a Vanessa também. Vamos ver, né, se a gente consegue fazer essa semana com eles também. Então é isso, meus amores, ó. Um grande beijo pra vocês. Beijo. Tchau. Fiquem com Deus. Fique com Deus. E eu sou a vencedora, viu, gente? Tchau. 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 Olha a cara da Isa. Olha a cara da Isa.